O pior trabalha muito, ganha salário, pega conta, foi considerado. Um sujeito inteligente, mas não dá pra entender. O ficar outro de grande, o pai sendo do rico, mas não sabe o que morar. Dá espaço a terceiro, causa e abusar. Porque cala de boca, rapaz, cala de boca. Tá falando até demais, tá falando até demais. Porque cala de boca, rapaz. Cala de boca, cala de boca, tá falando nada demais, tá falando nada demais, até.